Todo o centro do Rio estava fechado. Carros particulares que não puderam sair do engarrafamento foram apedrejados pelos manifestantes. A polícia tentava conter as centenas de pessoas usando até um helicóptero para localizar os focos de revolta. Sem nenhum controle da polícia, os manifestantes começaram a botar fogo nos ônibus que tinham ido a pau e pedra. Grupos e quartéis, o corpo de bombeiros, tinham duas tarefas: apagar o fogo nos ônibus e carros particulares e dissolver os manifestantes com jatos d'água.